A livraria começou precisamente há 8 anos. Portanto, 8 anos, eu lembro-me sempre que se não, não, não fiz projeto de viabilidade económica, senão já conheço muitos projetos que se o fazem ou não o fazem. Portanto, a gente faz por outra razão, não pelo tal projeto. Mas também sei que ao fim de 3, 4 anos, uma empresa tem que estar consolidada, né? Não estamos consolidados no limite, ou seja, É quanto baste. é quanto basta, quer dizer, Para manter. eu não gostava que fosse assim, Pois gostava é, que estou senhor. fosse melhor. Mas para já dá para manter a porta aberta. Dá para manter a porta aberta, sempre com grandes dificuldades, mas conhecendo os projetos também de outras livrarias e conhecendo o meio como está, parece que é assim. Agora, eu continuo a dizer, não continuo, não é para ficar contente para dizer, ah, é assim, então eu estou bem. Não, não estamos Não, bem, mas não estou claro. eu, mas não está Não tem a ninguém, maior parte pelos vistos. das livrarias. Portanto, nós somos uma livraria temática, também sei que não há assim muitas. Por exemplo, lembro-me da poetria, que é poesia, teatro, mas acaba por ser temática de tema, portanto, poesia e teatro. Nós somos temática de uma região, somos temática de Trás-os-Montes e Alentejo. Isso significa que os autores transmontanos, de todos os livros que escrevem, têm entrada na livraria. Depois temos outra vertente, que podemos ser um bocadinho mais penalizados, até por esses autores e por essas associações que há de autores transmontanos, dizerem já, mas vocês não têm só autores transmontanos. E eu digo, não, nós não temos só autores transmontanos. Podemos ter livros de autores que escrevem sobre os Trás-os-Montes. E aí, o autor, não estou a ver, se não estou a ver o pedigree dele, se é transmontano ou Ainda não é não é. transmontano. Depois, criamos então estas duas imagens. Já pode entrar aqui e ver um livro sobre Batista Bastos em Lisboa e diz, então, Batista Bastos em Lisboa, então afinal não tem a ver. Sim, mas o autor é transmontano. Escreveu Pois. sobre Batista Bastos e Lisboa. Como pode ver um livro, então, sobre Trás-os-Montes e ler o nome e dizer, mas o autor é estrangeiro. Sim, mas ele escreveu sobre Trás-os-Montes. Pronto. Exato. É esta o conceito. Sobre a região. Isso agrada-me, não é? Porque é porque fizemos um espaço que tem um conceito e que não é regional. Ao fim e Sim, ao cabo, parece uma contradição, mas exato, é não, percebo universal. perfeitamente o que estás a dizer. Sim. E isso agrada-me, porque eu também ficava um pouco a dizer, então, mas vou fazer uma coisa e vou-me fechar aqui, não é? Pronto, vou ter um âmbito fechado e daqui a pouco eu esgotei aqui o circuito. Não, porque é muito de pessoas de fora. E depois qualquer pessoa que se interesse pela região, pronto, Claro, não é? Que acaba é evidente. por nos contatar. Até muito mais do que as pessoas de cá, isso é óbvio. Suponho que as pessoas de cá já tinham sítios onde iam, não é? E portanto se mantêm fiéis a esses sítios e que têm alguma dificuldade em vir a outro sítio. Sim, não, o princípio foi, e Não. eu acredito que sim, Sim. eu acredito que sim. O princípio foi mais pessoas que até eram simpáticas, que chegaram aqui nos primeiros meses, primeiro ano, e diziam: Sim, você tem um, é um sítio agradável, mas eu já tenho tudo. E eu, claro, fiquei a olhar para eles e obviamente que sim, eu acredito que são pessoas que já têm tudo. Só que agora eu sei, são essas mesmas pessoas a dizer, mas tu andas sempre a descobrir coisas que eu não tenho. E eu disse, ah, pois, Ah, agora é o nosso trabalho, não é? claro. Porque tudo que está aqui, isso também é uma questão que nos dificultou no início, pelas grandes editoras, não é? O que nos dificultou foi que nós trabalhamos com, sei lá, com 200 editoras, não parece estar aqui, porque a maior parte das editoras às vezes só têm 3 ou 4 autores. Ora, quando nos contratava um comercial, ele desesperava porque queria mostrar-me o catálogo todo, não é? E eu dizia, não, eu não quero, não estou nada interessado em ver o catálogo todo. Só você me mostra os autores transmontantes, ou eu vou descobrir os autores transmontantes, porque só quero esse. E às vezes é só num 3 ou 4. E por isso tive boicote, não posso dizer de outra maneira, das grandes editoras. Porque as grandes editoras, ao quererem abrir uma ficha para esta livraria, exigiam, como Sim. exigem para outros, que eu tivesse cá o livro best-seller não sei quem, não sei Pois, quem, que o pusesse na isso montra. Eu dizia, é mas é verdade. meu senhor, mas você está a gozar comigo, então eu tenho uma livraria temática e você quer que eu ponha o senhor não sei quanto na montra. Ele nem vai entrar nem na montra nem numa estante. E eu já, ah, não, então não podemos, não sei quê, e fazer uma caução e não sei quanto. E agora? Agora, às vezes acontece o contrário. Um mês antes eles estão a enviar uma informação a dizer: Vai sair vamos isto. ter um livro sobre a vossa região. Vocês estão interessados, não é? E eu digo sim, agora também, porque são bons comerciais. Isso sim, Claro. eu estou a falar das grandes, também são bons comerciais. Mas é isso, quer dizer, ao Sim. fim de
destes anos é este percurso que tem que se fazer, que eu posso ter reclamado naquela altura, mas agora achar piada e pensar, se calhar foi isso que eu tive que fazer, que é fazer compreender o que é que a gente tinha, né? Nós chegamos, agora não vamos falar de outras, chegamos a ter autores que eu, ao não o ter aqui, tive que, porque era para mim muito importante, tive que me auxiliar, porque fizemos um encontro livreiro aqui de Trás-os-Montes e Alto Douro, onde pusemos as livrarias em rede, e eu auxiliava-me de outra livraria para ter cá o autor. Então, quando a editora descobriu isso, disse: então, pronto, já, eu não consigo fazer nada com ele, não é? Ele já tem outra. Claro. Claro que para mim era penoso, porque eu tinha que. Não tinha a mesma margem de lucro, não tinha a mesma relação, tinha Claro. que depender de outra livraria. Mas foi aí que eles deram conta Que tinha mesmo que fazer um serviço, como é dizer, não é? que não iam fazer nada. Depois, claro, há uma em particular, que foi quando nós fizemos o encontro livreiro no Porto, como fomos na Lelo, ainda por cima. A Lelo, o livreiro da Lelo abre o discurso e depois discurso eu, não é? Parece que estava lá alguém dessa editora e diz: nós temos relação com a Tragamundos? Não, então não, porquê? Porque andavam-me a impor uma série de coisas, uma série de regras. Então a partir daí, milagrosamente, na semana seguinte, já o comercial disse: vou pôr os livros na Tragamundos. E eu perguntei: então o que é que aconteceu? Ah, é que você, não sei o que, eu sou o diretor da editora, ouviu-te na Lelo e não sei quanto, e quis saber, não sei quanto. E eu disse: ah, pronto, tive que esperar 2 anos. Pronto, são São histórias da histórias vida. de como se constrói uma livraria assim. Muito bem. Também tens aqui outras atividades, Sim. nomeadamente no dia 2, por exemplo, primeira quinta-feira do mês, não é? Sim. Ao quê? Hoje há a tratura de leituras, que até é a atividade mais normal, não é? Sim. Pronto, porque é aquela que está ligada. Claro. Assim como a apresentação de livros. Mas a Tragamundos, desde o início, também foi uma grata surpresa. Para mim foi bom. Era porque parecia que a cidade precisava de um espaço assim. Foi porta aberta para uma série de iniciativas. E aqui tivemos, sei lá, aromaterapia, chá, fazer tofu, pão, tivemos uma série de workshops, sobretudo no início, que eu fiquei muito admirado, porque eram as pessoas que me vinham cá pedir para fazer, e eu abria a Sim. porta e parecia não ter nada, não ter diretamente a ver com uma livraria, mas tem, porque depois eu tinha as temáticas também aqui. Claro. Pronto. O grupo mais antigo que nós temos aqui é um grupo de tricô. Portanto, também parece não Sim. ter nada a ver com uma livraria. E tem, é um prazer imenso que eu tenho de ter aqui pessoas uma vez por mês a tricotar e escolherem a livraria rodeada de livros e tudo isso para fazer. Tricotar. E claro. E levas algum tempo. Assim como quando dos contos, tem sido também outra temática que a gente tem aqui, e veio uma contadora que faz contos para bebês, de colo. E eu disse-lhe: podes tentar, mas eu não acredito. Pronto. E eu não estava cá. Ela fez a atividade aqui. Eu não estava cá e, surpreendentemente, vieram cinco pessoas. Agora já sei que vou dizer o que é. Cinco pessoas com bebés, e dois eram homens. Estás a ver, Boa. não é? E tu ficas a Sim, pensar que não era possível em Vila Real. Não é possível, quer dizer, sim. Sim. como é que é possível? Quer dizer, ela, como diz isso, e por cima manda-me imagem, eu a dizer: ah, que não acredito, isso não pode ser, não é na Tragamundos e não é em Vila Real. Por Mas isso, não, tem as que haver coisas mudam aos sempre, poucos, há sim, sempre, não é? tem que haver sempre uma persistência, e tu fazes acreditando que isso pode acontecer. E encontras sempre pessoas que o possam fazer. Isso aconteceu nos contos, não é? No tricô ainda não, mas vemos lá chegar. E também é uma sessão de cinema, não é? Sim, mas isso é mesmo das iniciativas novas. E o Sim. cinema em particular era que, como eu gosto de ver cinema em cinema e não aqui, o resisti durante muito tempo. Este é Sim. particular. Mas estamos em conjunto também com as curtas aqui, Sim. que fazem um trabalho muito bom. E fazem no teatro, lá está, é no sítio ideal para o fazer, e eu sou o grande frequentador, pelo menos. Sim. Pronto, era isso que eu queria. Mas aqui nunca quis. Mas de tanto conhecer pessoas, somos do grupo de curdas, de pessoas que gostam de cinema e não sei quando, tiveram-me sempre a dizer: tens que fazer, tens que fazer. E fazemos então com uma modalidade que eu acho então já pertinente. Ou seja, as condições não são as do cinema, que são as Claro. melhores.
mas é como se nós fôssemos ver filmes a casa com o objetivo. Primeiro, não sabe qual é o filme, portanto, as pessoas não vêm porque o filme acham que o filme é bom ou é mau, ou porque leram uma sinopse ou porque não. É surpresa, portanto, estamos a tentar desta forma, não é? E o objetivo é nós depois conversarmos sobre o filme. E isso também não é nada, porque não é só ser consumidor, não é? Não é só chegar aqui e vir cá por causa de ser um filme. E foi isso que aconteceu nesta segunda-feira. Sendo que também pode haver um segredo, que é o grupo acaba por ser de componente deste, que é o da Tertúlia de Leituras, e o que houve do Calhau da Poesia, que é uma coisa que nós gostamos muito aqui, porque nós, por exemplo, também resistimos muito tempo. Se temos 8 anos e vamos fazer a Tertúlia, hoje a Tertúlia de Leituras é a 22ª, para fazer as contas, então vocês não tiveram um grupo de leitura aqui na livraria durante tanto tempo. Não houve, porque a fórmula que há, eu não gosto, nunca gostei, que é aquela que há dos grupos de leitura. Tu eleges um escritor, normalmente é um escritor que seja famoso e que tenha um livro, e depois que até para o intuito de vender, e depois vão todos ler o livro. Eu sempre assisti, disse, não me metam numa coisa dessas, porque eu sou anárquico a ler e não me podem obrigar a ler um livro no mês. Por isso, com muita tristeza, disse, não vou, porque parecia que as pessoas todas queriam essa fórmula. E uma vez desabafei, disse, então porquê que tu não fazes a tua então à maneira da Tragamundos? À maneira da Tragamundos é assim. Não há regras, as pessoas podem ler o que vêm falar sobre o que andam a ler, e a tónica que eu ponho muito é que a leitura não é só um romance, e não é só um livro, claro. Podem ser jornais, podem ser revistas. Já cá veio uma pessoa que lê blogs, que foi fascinante, o testemunho do testemunho dela, que ela diz, confessa que obviamente, que não lê tanto em papel porque os blogs absorvem muito. E por isso é esta panóplia de leituras que a gente põe aqui. Portanto, todas as pessoas trazem. Eu hoje vou trazer as minhas leituras e vou falar de dois livros. Talvez é tudo de artigos de jornal ou de revista. A segunda regra que eu gosto muito, que também tem a ver com essa do cinema e que já vem da estrutura de poesia, é que as pessoas vêm cá e não é obrigatório falarem. Portanto, há pessoas que se sentam e ouvem. E eu sou o primeiro. Em poesia, eu sei de pessoas e que estão aqui que sabem ler tão bem, que eu me cuido de ler. As pessoas olham para mim e dizem, então, mas tu és o animador. Acham que o livreiro é o melhor leitor, é o melhor declamador. Eu digo, não, eu gosto de ler, mas não me peçam para ler. Por isso, há sempre essa regra de chegar aqui e as pessoas não falarem. O que é o que tem acontecido? Claro. Temos pessoas aqui que, característica, é não falarem. Pronto, porque as pessoas que vêm cá falam tão bem e dizem coisas tão boas, porque é que eu hei de falar?